Salve, salve, galera, eu sou o Alan e sejam todos bem-vindos ao Animotion. Bora para mais um vídeo de louquismo, né, o último dessa semana. E amanhã a gente embarca numa sequência de 4 vídeos na sequência de Alicide. E depois a gente volta com mais 3 de louquismo. Até a gente chegar no semanal de Alicide, que daí vai abrir espaço para mais uma obra, demorou? Mas antes de começar, já deixa aí o seu like, se inscreva no canal. E também confira os outros vídeos que tem aí no canal, tem playlist de The Boxer completa. Aliás, lançou um capítulo novo, eu vou esperar acumular uns 3 ali para fazer um compilado de 4 capítulos num vídeo só, demorou? Também tem Windbreaker, eu fiz vídeo de Road to Fight. Mano, o negócio já faz curso, só volta em janeiro, infelizmente, né? Mas é isso, rapaziada, agora sim, dados recados, vamos logo pro vídeo. Então bora lá, rapaziada, capítulo 121 de Louquismo. Acabou o arco da Stalker, mano, graças a Deus, mano. Muita doideira aquela mina, full esquisita, maluca, velho. Nossa, você é louco, ainda bem que acabou, velho. Vamos lá. Olha só pra ele, ele é muito bonito. Mas que ó, mão da porra, ó, fala dele, moleque. Que belo corpo. Ouvi que ele recusou uma oferta da PTJ, que loucura. Ô, bicho, tá gatão mesmo, hein, mano. Você é louco? Agora ele é um veterano. Ah, acabou de passar um ano, tá ligado? Hyung-suki. Agora estou no segundo ano, viu, mano? Ele tá... Antes ele tava no primeiro, agora ele tá no segundo ano, né? Olha só ali, nossa, é o Jang-hun, do departamento de beleza. Ih, esse carinha aqui do cabelo roxo é. Mano. Novo ano, novo semestre, ele é muito difícil. Yun, o que você está fazendo depois do colégio? Trabalho. E dizem que ele some como um fantasma depois do colégio. Mano, para lá pensar, esse maluco aqui é full esquisito também, né, mano? Ele tem uns hobbies meio estranhos, velho. Tem um monte de veteranos, não tem? Jang-hyun, Park Hyung-suk, quem mais? É lá, ele, Jin-sung, é realmente uma pena. Eu gostaria de ter um pouco de atenção das calouras, mas no meu coração só há espaço para Mijin. Mano, esse cara é um viciadão nessa mina também, né? O quê? Pra onde você vai? Eu tenho que ir. Abandono ele, pô. Há anos havia se passado, mas a animação estava no ar. Ah, tá aí, animação, né? Segundo ano, 1 de 2. Ah, são 2 capítulos. Oh, que da hora, agora tem tipo avisando que arco que tá e quantos capítulos tem do arco, mano. Da hora, da hora. É verão. O departamento de moda pode usar roupas normais, que inveja. O departamento de beleza pode pintar o cabelo. Os departamentos de música, canto e dança se odeiam. Achei que eles iam falar que eles podem cantar e dançar, né? Primeiro dia dos novos estudantes em um novo colégio. Em um momento de grande animação, emoção. Emoção, né? Juventude, quando eu tinha a idade de vocês. Ixi, ainda nisso, caramba, velho. Começou, né? E que é isso aqui que censuraram aqui, mano? Meteram, meteram um bagulho mais 18 na tela do colégio? Pô, que isso, mano? Isso vai, que delícia, que diabos é isso? É uma atriz pornô. Falei, mano, desliga, desliga, representante. O computador não quer desligar. Está na outra classe também, em todas as telas. Muito bem, ficou, agora ficou menos chato. Maldito, foi o Cold que colocou, mano. Calor do departamento de computação Cold. Ela viu, mano? A razão para vir aqui neste buraco de colégio, mesmo com a ajuda do Choi Soo Jeong, é porque, né? Agora virei com mais sequência. Sinto de cheiro de riquinho com ele. Ah, o J-Ok, né? Mas não entendi por que, que o Cold ele tá ali. Mas enfim, vamos continuar. Olá, Hyung-suk. Ah, a mina dele, a irmã dele começou a vir. Ah, mano, a irmã dele entrou pro colégio. Lembra que ela era bem novinha, então ela não podia entrar no colégio deles. Era meio que tipo, ali é meio que tipo o ensino médio. Acho que ela tava no fundamental, agora ela entrou no médio, que é a escola deles, tá ligado? Nossa, que da hora. Agora estamos no mesmo colégio, Hyung-suk. Ela vai ficar perturbando ele. Mais uma mina pra ficar secando ele, né? Tem essa mina, a Hanil, tem a outra mina lá, a Sujong, só que ela fica no corpo gordinho, fanática no corpo gordinho dele, né? Nossa, mas que beleza de calor, hein? Que inveja do Hyung-suki. Ela lá, ela está dando em cima dele. Isso não é certo. Espero que não confundam as coisas. Sujong, Park Hyung-suki, quem ele realmente é? Apenas meu pai sabe meu segredo, que eu tenho 2 corpos. Depois daquele dia eu percebi que aqueles 2 nunca estão juntos na mesma hora. Falei que ela ia perceber, mano. Eu falei, mano. Park Hyung-suki, será que você tem o mesmo que eu? Tem, mano. Será que foi essa a razão que o meu pai me pediu pra observá-lo pessoalmente? Mano, então, eu sei que o cara tem algum bagulho, tipo, esse, o presidente lá, ele tem alguma parada que ele tá envolvida com o Hyung-suk, mas será que ele sabe que ele tem 2 corpos? E se ele sabe, como ele sabe? Porque ninguém sabe, tá ligado? Mano, então, enfim, né? O que é com ele? Ah, esse cara também fica dando leite pra ela, que maluco esquisito, pô. Por que ele fala tanto comigo? Mas o que? Aquele não é o Jang-hyun do departamento de beleza? Por que ela? Que esquisito. Que situação. Ah, ele tá com raiva do cara porque ele tá, tipo, meio que bajulando a mina que ele gosta, tá ligado? O Hyung-suk, né? Ah, e aí, Jin-Robin, olá. E aí, mano, esse cara aqui, eu odeio esse maluco, ele é full esquisito. E ele tem algum bagulho no olho dele que ele não pode tirar os óculos, que a gente não descobriu ainda, né? Jin-Robin, não está precisando de um agente? Eu estou te seguindo, me segue de volta, tudo bem. Nossa, o rapper do nosso colégio, ele tá tão gato agora. Estão todos se matando por um pedaço de mim, já que estou agora no topo da parada. Meu Deus, nossa, é o Duke Hua. Ah, lá, perdeu, ele tá perdendo pro Duke Hua, mano, mas quanta honra. Mano, ele tá perdendo atenção pro Duke Hua. Fala aí, moleque, fala do Duke Hua aí, mano. Fala do rostinho quadrado dele agora, velho. Uma foto, podemos
vamos tirar uma foto juntos, eu também quero entrar pra PTJ. É porque ele tá na PTJ agora, verdade, ele subiu pra classe B, lembra? Ajeita essas mangas, Vasco, você soube? Entre os calouros deste ano, parece que tem uma garota, eu soube disso. Ah, no departamento de arquitetura, né? Vamos dar só uma espiadinha, só para sabermos se é verdade. Sim, com certeza. Bicha, a garota aí, ó. Só os malucos, full esquisito. Pô, e foi isso, tá rindo do que, olha lá? Só os malucão, mano, tudo escrotão. O que foi que você disse? Vem aqui que você vai ver, mano, olha lá. Vasco, vamos fugir, concordo. Ele viu a gente. Aí, otário, segura a ligação aí. Sim, ok, eu já volto. O que é isso? Vasco, veteranos, eles nos pegaram. Bom, Jay, fique atrás de mim. Vai rolar treta, é uma grande honra. Ah lá, mano, os calouros que eles estavam comendo, na verdade, tipo, se ajoelharam pros caras, mano. Temos o maior respeito por você, Vasco. Essa é a famosa postura de luta. Olha só, é o Parque Boon Jay, vocês são demais. Gostaríamos de usar o emblema dos Burk Knuckles, assim como vocês, por favor, permita-nos. Oh, os caras estão querendo atrapar Burk Knuckles, mano. Vocês dois são incríveis, nos sentimos honrados. Ih, esse aqui é o chefe dos novatos aqui, hein, mano, já deu pra ver. Finalmente nos encontramos, né, parece que não tem garotas. Garotas? Você é muito engraçado, Boon Jay. É óbvio que não tem garota, pô, tá maluco, pô? Não, Liuntei. Ah, calouro do departamento de arquitetura, Lileon. Informação nenhuma, né? Ah, esse maluco aqui, já tô vendo que ele vai dar algum B.O., mano. O colégio J-Won estava cheio de caras novas e revitalizado. É, e até mesmo quase esquecido do departamento de mangá. Nossa, não era exceção. Enquanto todos os outros departamentos brigavam entre si... Kotori-chan, como você é linda aqui, coma isso. Mano, só os esquisitos, olha só, caso waifu aqui, mano. Meu amigo, olha esse cara com um travesseiro de nossa, de loli, meu Deus, só tem maluco, pô. Eles viviam quietos em seu próprio mundo, completamente sozinhas, na maior paz e serenidade. Temos um estudante transferido, enquanto estavam no seu mundinho. Olá, podemos ser amigos, um estudante novo no primeiro dia. O Atashi, mano, já que tá comentando umas palavras em japonês aqui, ele sabe mesmo como fazer uma bela entrada. Meu nome é Lee Taisung. Meu Deus! Você tá ligado? Quem que é esse cara aqui, né? O cara que espancava o Park Hong-suk lá na outra escola, quando ele era só tinha um corpo, né, mano? Nossa, mano! Uma enorme tempestade estava chegando e era... Só tem retardado aqui, um furacão. Nossa! Capítulo 122, mano, agora zedou, velho. O gordão, mano, que ele... Oh, na verdade, eles até saíram no soco, lembra? O J.O. e o Park Hong-suk quase saíram no soco com ele, mano. Caramba, agora azedou, pô. 3 anos e 1 dia antes. Começo do fundamental. Ah, vai voltar quando eles começaram a tretar, né, mano? Tretar não, né? Nem podemos dizer que é uma treta, porque o cara simplesmente surrava o gordinho, tá ligado? O nosso nerdola, mano. Beija, beija, beija. Olha lá. Que isso, pô? Kim Mai, jogador de futebol do Fundamental. Qual é, galera? Já que vocês insistem tanto, os veteranos mais desajeitados de todo o Fundamental. Eles estão fazendo 22 dias de namoro. Que droga, que vergonha. Kim Mei havia preparado uma festa surpresa pra ela. Esses cuzões estão aqui de novo, eles pensam que são donos da sala. 2200 won pra ajudar. Vixe, moleque, membro da gangue. Aqui, passa logo, parabéns. Maior cuzão da gangue toda, mais que arrombado. Mas que merda de dia é esse? Ele apareceu do nada e foi juntar dinheiro dos outros. Ei, novato. Novato. Nossa, o cara chutou um maluco, pô. O que foi? Hora do almoço? Almoço é o caramba. Está a fim de morrer? Esse novato é muito burro. Você deve conhecer o Kim Mei. Pague 2.200 won agora, moleque. Passa pra cá. Nossa, é ele, moleque. O Lee Taisung, mano. Aí, ó. Nossa, aqui começou, tá ligado? 15 anos de idade. Nossa, aqui que ele já começou a virar, tipo... Caramba, mano. Ah, para aí. Então tá. Nossa. Já macetou um, já. Que isso, pô? Seus punhos eram muito grandes para um estudante do Fundamental. Aquele garoto do Fundamental era enorme, forte, pesado, meu amigo. Beleza, ele é um arrombado? É um arrombado, mas, mano, o cara arrebentou o cara aqui, mano. Você é louco? Lee Taisung, seu idiota. Ele foi transferido depois de brigar no primeiro ano. E seu corpo surpreendente, ele já havia passado da puberdade. Ei, o que você pensa que está fazendo? Kim Mei ficou tenso, todos os olhares estão voltados para ele, mas não para demonstrar apoio, e sim como se estivesse olhando esperando para ver o que aconteceria. E parece que ele sabia qual, quando sua namorada só, que sua namorada só estava namorando com ele apenas por sua influência, né? Ó, oh, obviamente, né? Você achou que é porque ele era bonito, pô? Mas ele tinha muita confiança. Ei, o que, que você tá olhando? Ele treinava futebol pra caramba, suas coxas mediam mais de 72 centímetros de largura, eram incríveis para um aluno fundamental. Beleza! Beleza, mas você viu o tamanho do gordo aqui, mano, do Lee Taisung? Mesmo que ele tenha um corpo grande, vou acabar com ele só com um chute. Um cara normal. Toma aí, ó. Deu nem tempo, já levou um socão e foi arremessado, mano. Cê é louco, velho. Macetado, mano. Porque bem no meu lugar... Nossa, Park Hong-suk, aí ele aí, mano. Nossa, mano, foi aí que começou, mano. Quem é você, otário? Primeiro encontro. Foi aqui que começou a desgraça, mano. Foi aqui, mano, onde tudo começou, velho. Nossa, um inferno. Eu sou o Lee Taisung, olha lá.
Um bando de retardados é como um déjà vu. Taisumi tinha confiança. Ele precisou ir embora porque alguns monstros estavam atrás dele. Mas ele sempre achou que poderia vencer qualquer um, em qualquer lugar. E quem... Nossa, olha só, mano. Não dá pra ver o rosto aqui, mas parece que é o parque... O... Jong-Go, mano? Será que é o Jong-Go, esse cara aqui, o Jong-Gun? Será que é eles, mano, que tava atrás dele? Por isso que ele mudou de colégio? Inclusive, nesse colégio de segunda categoria, ele não se importa para qual departamento iria. Por isso que ele foi pro departamento de mangá e por isso que ele tava fugindo, mano. Ele sabia que havia sempre alguém que começaria uma briga. Então ele queria mostrar do que era capaz para todos, mas ninguém havia o perturbado. Ei, novato, até agora já estava na hora. Como vou acabar com ele? Ué, de quais mangás você gosta? Mano, ele foi pro departamento onde esse cara é só nerdola, tá ligado? Só os malucos nerdola, ninguém vai arrumar briga com ele. Ei, você faz cosplay, vamos para uma convenção de animes, diga olá. E este aqui é o Musubi. Que porra é essa, mano? Kimino Maue, esse cosplay da nossa classe. Mano, só os esquisitos, mano. Só os esquisitos, velho. Olha isso aqui. Meu amigo, Litaisugi se sentiu como uma fazenda de ovelhinhas e pensou que seria melhor deixar os animais e ir para outro lugar. Ah, deixa os caras de boa, deixa os caras ser esquisito e fã de otaku, tá ligado? Fã de otaku, não, fã de anime, fu otaku, tá ligado? Ih, eu sabia, mano. É esse cara aqui quem vai pagar a conta. O Litaisugi tá doidinho pra arrebentar alguém. E olha quem vai pagar a conta. Esse maluco aqui, ó. Ainda bem, né, moleque? Puta de um arrombado ficou mexendo com o Duke Boa, mano. O que é que você tem? Assistiu tanto anime que não consegue mais distinguir anime da vida real? Que doideira. Parece que alguém andou pintando aqui. O que foi? Foi com marcador permanente, pincel mágico? Que isso, pô? Não tá nada mal. Nossa, mano. Nossa. É, eu falei pra você, mano. Eu falei que ele ia pagar a conta, pô. Olha lá. Então é isso. É, chegou sua hora, pô. Capítulo 123, mano. Esse Jin Robin aí vai pagar a conta, pô. Alguém tinha que servir de sacrifício pro Litaisung mostrar a força dele no colégio, tá ligado? Mano, mas aí tem o Vasco no moleque. Aí tem o Jin Sung, tem o J.O., tem o Park Hyung-Suk. Não vai ser tão fácil assim ele controlar o colégio igual ele fazia na outra escola, né, moleque? Vamos ver, né? Esses caras são os perdedores, nenhum deles fumam, então os professores deles não vêm até este banheiro. Hahaha, mas que fedor da porra, que este é o banheiro do departamento de mangá, que nojo, é cheiro de nerd. Mano, eles vão aí pra fumar no banheiro, mano, vocês não sentem vontade de acabar com a cara deles? Esses caras tão incômodos, acho que vou acabar com todos eles. Ué, quem que é esse maluco aqui? Segundo ano do departamento de mangá, Gong Jae Gal. O único encrenqueiro do departamento de mangá. Este não é nem o banheiro deles, porque eles estão aqui, é o único que fuma. Ele não está no departamento de mangá porque gosta de mangás, ele apenas gosta de se sentir superior aos outros estudantes do departamento. Ah, sempre tem uns, né, mano? E ele não limpa a bunda mais de 30 minutos para esconder a sua presença. Pô, eu tô perdendo a minha aula, eles estão com sorte, ele está chupando o mesmo cigarro também, sem fumar por 30 minutos. O cara tá metendo, tipo assim, tá ligado? Ele não pode botar a cara pra fora ali, porque são os caras... Ah, eu tava falando mal do departamento de mangá, e você tava aí agora, você vai ser surrado. Tá ligado? Por isso que ele tá se escondendo, mano. Olha lá. Mano, vai sobrar pro Jin Robin, mano. Transferência problemática. Mano do céu. Ih, que isso, pô? O cara metendo a mão aqui no amigo, logo cedo, pô. Que isso, amigão? Ô, dá uma segurada aí, mano. Watashi wa. Por que eles ficam fazendo esse barulho? Litaisung não os via como pessoas. Esse barulho não sai da minha cabeça. O Atachua. Pô, eu não consigo parar de falar isso. Cara, ele é do departamento de mangá. Veio soltar um barro. Quantos hambúrgueres você andou comendo? Tô sentindo cheiro de porco. Nossa, mano. É, moleque, um dia é da caça, outro é do caçador, né, moleque? O estudante transferido. Pô, ele é só um nerd? O que foi? Sai da minha frente, tem que fazer o número 2. Aposto que você gosta de ler uns mangás. Eu conheço alguns também. Gomogomo no Piece. Tô querendo mesmo, o cara maluco mandando um One Piece aqui, ó. Mano, e grudou ele pelo pescoço, mano. Mas o que é isso? Mas que merda, é você quem desenhou isso com uma caneta? Ah, por isso que ele tava metendo a língua, porque achou que as tatuagens dele eram, tipo, de canetinha, tá ligado, mano? Não tá nada mal. Ah, já entendi, você está a fim de começar uma briga, tudo bem. Mas já faz um bom tempo, então eu estou meio enferrujado. Nossa, mano, mas que cara mais burro, é um nerd mesmo e confiante. Então, se nós vamos começar uma briga, o que é que você vai fazer? Mano, você tá pedindo pra ser macetado, né, cara? Agora a gente vai conseguir ver o rosto dele. Não sei, talvez o cara macete os óculos na cara dele e a gente não consiga ver, né? Mas vamos ver, né? Ih, olha lá, mano, pegou ele. Nossa, tentou meter um golpe de judô. Nossa, judô não pode ser. Mal sabe ele que esse cara aqui é o maior carinha do judô. Ele luta judô, se eu não me engano, o Litaisung, né, mano? Que ele, lembra que ele bateu naqueles caras do dojo dele? Eu acho que era judô que ele lutava, mano. O que? Ele é forte. Foi mal, ainda não pensei bem como eu devo acabar com você. Ele malha, ele sabe autodefesa, me põe no chão, isso é humilhante. Eu vou estrangular ele. Ele já era. Nossa, toma uma cabeçada aí, ó. Nossa, quebrou os óculos dele. Meu amigo, meu nariz, ele quebrou meus óculos. Mano do céu, pô.
Nossa, mano do céu, pô. Seu desgramado, isso não foi justo. Justo? Merda, você acha que está em uma luta oficial, mano? Tira os braços da frente. Nossa, mano, ele é pior que eu pensava, mano. Ele é full violento, tá ligado? Tira eles agora. Mano, ele acabou de derrotar o Jin Robin. Esse novato, ele é muito selvagem. Pode ser, por ser do departamento de mangás, quem é ele? Me sempre me olhavam com superioridade. Com ele nós podemos trazer respeito. Ah, que... Mano, você acha que ele tá afim de, tipo, ter respeito por ser do departamento de mangá? Você acha que ele liga pra mangá, tá ligado? Nossos dias como nerds acabaram. Eu encontrei o meu Shogun. Meu Deus do céu, velho. Ah, vocês estão ligados o que é um Shogun, né, mano? Ufa, o que que foi? Ele simplesmente desmaiou, que cara fácil. Mano, e ele protegendo o olho, tá ligado? O que será que ele tem no olho, mano? Que ele não tira o óculos e não deixa ninguém ver, mano. Caramba, mano, ei, por que ele está cobrindo o rosto? Eu não sei mesmo, sério. Agora fiquei curioso pra ver a cara desse merda. Mano do céu, mano, ele tem algum segredo, velho. Ué! Capítulo 124 de Louquismo e Edin Robin, a sua hora chegou, mano. É, alguém tinha que ser sacrificado, você pagou a conta, mano. Também, né, pô, ele adora se sentir o brabão, né? Pô, ele mexeu com o Hyung-Sung, mexeu com o Jin-Sung, bateu no Duke Hua, mano, brigou com o Vasco. Agora, mano, ele pegou alguém que, tipo assim, tá poucas ideias total, tá ligado? Eu odeio esse Lee Jin-Sung, aí eu odeio Lee Tae-Sung, Lee Jin-Sung, sei lá, mano. Acho que é Lee Tae-Sung, sei lá, mano, tanto faz, vocês estão ligados do que eu tô falando. Ei, por que ele tá cobrindo isso? Nossa, mano, verdade, eu quero ver o que ele tem no olho dele, mano. Nossa, o que que eu... Ah, ele não conseguiu, ele tirou, ele colocou a mão. Não, pô, não olhe pra mim. Meu Deus, mano, me deu um socão nele. Não olha o caramba, você é muito irritante, seu arrombado. Vamos ver quem cede primeiro, tira a mão. Nossa, mano. E vocês, o que está acontecendo aí? É um professor. Mano, a gente não vai descobrir. Mano, a gente não vai descobrir o que, que ele tem no olho, pô. Por que, que ele não deixa ninguém... Mano, agora eu tô muito curioso, pô. Eu tô muito curioso, mano. Cara, eu vou ter que procurar um spoiler disso, mano. Não é possível. Isso pode ser muito ruim. Merda, esconde os cigarros. Se eu for pego causando problemas logo após me transferir... Nossa, ele meteu o pé, mano. Eu tô caindo fora, mas não vou esquecer de vocês. De que classe vocês são? O que classe somos do departamento de canto? Cala a boca. Por que, que você foi falar, mano? Que maluco burro, pô. Vocês parados aí mesmo. Nem tentem escapar. O que aconteceu aqui? Nossa, azedou. Eles vão pagar conta. Vocês bateram nele? Não, ele é nosso amigo. Por que a janela está quebrada? Isso é que, pô, eu apenas caí sozinho, mano. Ele não vai falar. Você é louco, não aconteceu nada, mano. Não foi nada mesmo, é sério. Mano do céu, isso. E o cara aqui, o nerdola, mano. Você vai tentar se aproximar do Tae-Sung lá, Jin-Sung, sei lá. Acho que é Tae-Sung. Você vai tentar se aproximar dele, você vai ser passado, pô. Porque o cara é... Você acha que esse cara consegue trocar meia palavra com alguém? O cara é um animal, um selvagem, pô. É isso aí, isso. Ele acabou com o Jin Robin. Foi muito fácil. De agora em diante, o departamento de mangá não vai ser mais motivo de risadas. Como é que é? Fala isso de novo, ela viu? O que eu falei? Ele, mano, ele é um selvagem, pô. Você não, esses caras aí, você não consegue trocar palavras, tá ligado? O cara só entende soco, grito e cotovelada. Ele não entende palavras, mano. Olha lá. Eu disse, vamos ser amigos. De quais jogos você gosta? Viu? Toma um tapão aí, pô. Qual o problema, pô? Tá me atrapalhando, tá me estranhando? Sai pra lá. Falei, mano, não quero saber dessas coisas. Não quero saber de amizade nem de nada, mano. Vê se some da minha frente, mano. Foi apenas um tapa, mas foi muito forte. Minha mandíbula quase saiu do lugar. Com esse cara eu vou conseguir. Mano, o cara ainda não entendeu, pô, que não tem como se dialogar com ele, mano. Prestem atenção. Vocês mesmo, bando de imbecis. Se algum de vocês chegarem perto novamente, eu vou acabar com todos vocês. Eu ia apenas ignorar vocês, né? Mas eu não consigo, não sou muito bom nisso. Você é louco, mano. Ele não consegue, pô. Ele só conhece o idioma do soco, mano. Não vamos mais ser tratados como nerds ou perdedores. O departamento de mangá deve ascender como nosso mestre. Juntos, mano. Para, cara. Você vai apanhar logo, logo, mano. Se coloque no seu lugar, mano. Tae-Sung, por favor, tome isso. Está a fim de fumar depois do almoço? Esse cara, ele está pedindo pra apanhar. Viu, mano? Esse cara, ele... Mano. Mas ainda assim, de qual marca você gosta? Podemos dividir o maço. Ele não é como os outros... Como os outros, um animal. Pode ser conveniente ter ele por perto. Vai começar a fazer o cara de escravo, tá ligado? É ele, o novato do departamento de mangá. Ele acabou com o Jin Robin. O que? O Jin Robin do departamento de mangá? Já está começando. O som dos status do departamento de mangás mudando. Os rumores se espalharão muito rápido. Esse homem é um mestre. Precisamos espalhar as notícias. Temos que fazer o seu nome conhecido por todos. Opa, olha só. Por que tem tanta cadeira vazia aqui? Nossa, mano. Ele vai arrumar confusão com o Jin-Sung. Logo ele, mano. Nossa, Lee Jin-Sung, vem pra cá, Mijin. Senta aqui, Jin-Sung do departamento de moda. Mano, ups. Nossa, mano. Começou, pô, começou. Mano do céu, aí, me desculpa, sinto muito.
ele esbarrou em mim. Mano, você é bem valente mesmo. Me desculpe, sinto muito. O que foi? Eu já te pedi desculpa, mano. O que você quer que eu faça? Que eu lave a sua roupa? Boa. É isso aí. Já chega, peça desculpas. Você que derrubou comida nele. Me desculpe. Foi eu que errei. Ah, fala sério. Essa não. A estreia do meu mestre, vou pegar leve. Tenho que escutar a minha mina. Não vamos brigar, sem briga. Mano do céu, caramba. Ô, cê é louco. Eu não quero que o Jinsung apanhe, tá ligado? Apesar dele apanhar em todo o capítulo, tá ligado? Mas, mano, eu tô curioso pra ver se ele conseguiria bater no maluco ali, no gordão, né, mano? Será que ele conseguiria, mano? O Jinsung é forte, tá ligado? Ele bateu bastante gente até agora, né, mano? Será que ele aguenta com ele, mano? Não sei, mano. Mijin, vamos comer. Não, vamos rezar. Ateísta, ele é ateu, tá ligado? E ela é full crente, mano. Aí, foi mal, sinto muito. Nossa, mano. Nossa, ele tacou comida na cabeça da Mijinha. Aí ele pediu pra morrer, mano. Nossa, será que eu devo lavar ela? Mano, você pediu pra morrer, cara. Você pediu pra morrer, agora... Mano, beleza, ele pode até ser mais forte que o Jinsung. Agora ele tá full possuído, cara. Você deixou na mina do cara, mano. Nossa. É, rapaziada, agora vai começar, mano. É pancadaria sem fim agora. Mano, eu vou torcer pro Jinsui, porque eu odeio esse... Por quê? Primeiro, né? Esse gordão aí, mano, gostava de fazer o nosso nerdola de Pikachu. Não sei se vocês lembram disso, tá ligado? Fui lá nos comecinhos, mas eu lembro, pô. Não esqueci disso não, mano. E uma hora a gente vai comprar esse bagulho aí, tá ligado? Mas eu vou torcer muito pro Jinsung pra ele rebentar o cara, mano. Macetar esse gordola aí, mano. Mas é isso aí, rapaziada. Muito obrigado a todos pela presença. Antes de sair, deixe seu like, se inscreva no canal. E amanhã tem vídeo de LC, demorou? Então é nóis, tamo junto, valeu e falou.